E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Márcio Bom, canal Márcio Bom. Espero que todos estejam muito bem por aí. Com todos vocês, tá? E com todos os seus familiares por aí, por todo o Brasil afora aí. Hoje é um vídeo técnico, tá certo? Hoje é um vídeo técnico falando referente, tá certo? A chips, tá bom? Antes de tudo, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, dá o like aí, dá o joinha e badala o sininho para receber todas as notificações. Se você já é inscrito, verifique se a sua inscrição ainda está ativa. Se não tiver, ativa. Se inscreva de novo no canal, tá bom? Bom, primeiro momento, os cursos de codificação de chaves do Márcio Bom está disponíveis. Temos datas para agendamento, datas para reserva, tá? Curso EAD totalmente online, tá? É uma numa sala virtual ao vivo, tá? Tendo aí o contato ao vivo aí, tá? E é isso daí. É o novo meio aí que a gente teve a possibilidade de fazer, por enquanto, para a gente poder dar continuidade no nosso trabalho, para poder atender vocês aí, até quando tudo isso passar, tá certo? E aí os cursos presenciais aí voltar ao normal, estabelecer tudo de novo. Tá bom, pessoal? Então, para mais contatos aí do curso aí presencial, vai estar tá aí o WhatsApp aí na descrição do vídeo aí, tá? Coloca abaixo do vídeo, vocês vão ver a descrição do vídeo, vai ter todas as informações, tá certo? E os telefones para contato, tá ok? Bom, hoje a gente vai falar do chip CNs, tá? E antes de tudo, tá, pessoal, cursos tanto presenciais como cursos online, como a gente está fazendo agora, tá? Esse não, eu não tenho, eu não trabalho, tá certo? Eu não trabalho em nenhuma instituição, tá, de treinamento. Eu não trabalho em nenhum site de cursos online, tá bom? Para quem quer fazer treinamento, cursos, é direto comigo no privado pelo WhatsApp, para poder acertar todos os detalhes, tá bom? Eu não permaneço a nenhuma entidade, a nenhuma escola, a nenhum site aí online que ofereça cursos a preços aí fora do normal, tá bom? Curso e treinamento é direto comigo, falando comigo no privado, tá certo? Antes que eu esqueça desse pequeno detalhe aí, beleza? Bom, hoje a gente vai começar a falar de chips CNs, tá? Faz muito tempo que eu já queria falar sobre essa questão dos chips CNs, tá, pessoal? Só que, infelizmente, né? A gente vai adiando, e eu resolvi agora falar nesse assunto. Porque, infelizmente, muitas pessoas, tá, que se dizem da área, né, quer dar uma de entendimento, tá, principalmente empresas, tá certo? E acaba não passando a informação correta, não acaba falando corretamente, e isso depois, futuramente, acaba complicando a vida do reparador, do profissional, que ele se embanana tudo. Bom, primeiro ponto, chips CNs, tá? O chip CNs não é um chip destinado para um determinado equipamento, tá, pessoal? Como muitas pessoas acham aí, que o chip CN é da Handbaby, que o chip CN é da máquina CN, que o chip CN é da KDX2, que o chip CN é da VVDI e etc. Tá? Não funciona assim. Tá? Os chips CNs são chips universais, tá? Eles podem ser utilizados em vários
equipamentos. Esse chip CN, pessoal, é como se fosse os chips lá para trás, os TPX, tá? Tinha lá TPX1, TPX2, TPX3, TPX4, que são chips para clonagem, tá? Só que são chips universais. Eu posso utilizar esse chip em qualquer equipamento que faça clonagem, tá certo? É, com o passar do tempo, vieram os chips CNs. Qual que é a diferença? Eles são de carvão, são mais baratos em relação aos chips TPX1, 2, 3, 4, 5 e até tem o 6, se eu não me engano, tá certo? Só que os chips TPX é muito difícil você encontrar. E quando você encontra, o valor dele é muito puxado, tá certo? Então, no mercado hoje, a gente tem os chips TPX, que são utilizados para clonagem, e os chips CNs, que são utilizados para clonagem, tá? Os chips CNs são de carvão. Os chips TPX são de vidro, tá certo? Essa é a diferença de um de outro, mas ambos são chips para clonagem, tá certo? Mas hoje a gente não vai falar especificamente de TPX. Hoje a gente vai falar de chips CNs, tá bom? Para ficar um negócio mais claro, um negócio mais fácil de todo mundo entender, tá bom? Bom, vamos lá. Chips CNs são para fazer clonagem de um chip válido. O que seria um chip válido? Um chip que está programado lá no carro. Então, eu pego lá a chave do cliente e vou fazer lá a clonagem daquele chip. Tá certo? Detalhe, tá? Não é somente a CN900, a Hand Baby, a KDX2, a VVDI, enfim, várias outras máquinas que estão lançando novas aí, que se utilizam do chip CN. As máquinas brasileiras também podem se utilizar do chip CN, tá? Um exemplo, por exemplo, a Remap 3. A Remap 3 é a máquina fabricada pela Scanitec, tá? Ela utiliza os chips CNs também para fazer clonagem, tá bom? Vamos lá. Aqui eu vou explicar para vocês, tá certo? O que cada chip faz, tá? O chip CN1, ele clona os chips ID4C, tá? Por exemplo, ele clona o chip ID4C. Qual que é o tipo? Qual que é o carro que usa o ID4C? Por exemplo, Ford, que é o chip T30, tá? Se você pegar o T30 e mandar identificar ele na sua máquina aí, na Zed Bull, KDX2 ou qualquer máquina que seja, qual que é a leitura que ele vai te dar? ID4C. Tá? Então, existe os chips CN separados no mercado e existe os chips CN Free, que são os chips universais. Com um chip só, eu posso fazer várias clonagens de vários chips, tá certo? Então, hoje eu tenho essa facilidade. Ou eu compro o chip CN separado ou eu compro o CN Free, que é um chip universal. Lembrando que o CN Free nós temos da cor azul e da cor vermelha, tá bom? Bom, vamos lá. Então tá em verde aqui, CN1. Esse chip CN1, tá? Vamos relembrar que esse chip é utilizado em todas as máquinas de clonagem. Não é um chip especificado para uma máquina só. É um chip universal. Eu posso utilizar ele em vários equipamentos do mercado, inclusive máquinas brasileiras, tá certo? Então, chip CN1, eu vou clonar todos os chips ID4C, tá certo? Não importa a montadora, você colocou o chip lá, ele deu ID4C, você pode clonar ele com CN1, tá bom? Aí nós temos o chip CN2 e CN5, tá? O CN2 e o CN5,
clona os chips da família ID4D60. Quando eu falo da família ID4D60, é 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67 e 68. Tá bom? Isso na questão, é, tanto chips DST, que DST quer dizer o quê? A palavra DST mais quer dizer que é o chip ID4D60, por exemplo, com bits, ou 40 bits, ou 80 bits. Tá? Quando o chip ele é normal, que ele não tem bits, quando você vai fazer a leitura dele, ele vai aparecer lá, ID4D60 somente. Se ele aparecer ID4D60 DST+, aí você já vai saber que é um chip com bits. Tá? Muitas pessoas quebram muita cabeça com chip até hoje, porque não sabem distinguir essa pequena diferença aí. Tá? Quando você for ler os chips da família 4D60, tem essa diferença. Por exemplo, tem a questão da Ranger. Na linha Ford, nós temos quatro tipos de chip agora, né? Que é o ID4D63. Eu tenho o ID4D63 comum, que ele não tem bits, que é utilizado na Ranger a diesel. Então, se você colocar na máquina para ler, ele vai aparecer ID4D63 somente, tá? Se eu pegar outro carro da Ford, tá? E o chip for ID4D63 DST, aí já é o sistema com bits, né? Que é o 4D63 40 bits, 4D63 80 bits. Né? Se a gente pegar o primeiro New Fiesta, ele vai ter lá o chip ID4D63 DST, mais, que aí é 40 bits. Se eu pegar a segunda geração do New Fiesta, ele já vai ser ID4D63 DST, mais 80 bits. Tá certo? Se eu pegar o último sistema agora da Ford, que é ID4D63 DST, mais 150 bits. E assim vai indo, tá? Ele vai aumentando os bits. O que é os bits? É a capacidade de armazenamento que o chip tem para fazer a gravação ali dentro do chip. Tá bom? Então, nós temos de 40, de 80 e de 150 bits. Até pode ter uns bits a menos também, tá? Mas é só para deixar um pouco mais claro aí para todo mundo que sempre bate muito a cabeça, inclusive na linha Ford, por causa desse detalhe aí do chip ID4D63, tá? Outra coisa, cada equipamento, ele lê o chip de uma forma, tá? Se eu pegar a KDX2 e for ler um chip da Ford ID4D63 80 bits, ela vai me dar a leitura de ID83, tá? Mas na realidade é um ID4D63 DST mais 80 bits, tá certo? Porque isso depende do equipamento. Cada equipamento me dá uma leitura diferente ali, tá? A mesma coisa no caso aí do ID48, tá? Quando eu pego o ID48 como T44, tem máquina que vai me dar a leitura de TP23. Tem máquina que vai me dar a leitura de ID48 Volkswagen Cambus, tá? Isso depende do equipamento, como o equipamento faz a leitura daquele chip para você, tá bom? Então, às vezes, a pessoa tem que verificar isso daí também, tá? Beleza? Então, vamos lá, ó. Então, o que é a família ID4D60? 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 e assim por diante. Quando a gente fala de chip ID4D60, não é só o ID4D60. Tem a família 4D60. Tá certo, pessoal? E muita gente fica quebrando cabeça com isso aí, tá? Então, quando eu vou clonar, por exemplo, um T32 da Ford, que é o ID4D60,
eu posso utilizar o chip CN2 ou o CN5. E aí eu vou fazer a clonagem, tá? Sistema PATS2, ID4D60T32, tá bom? Vamos lá. Aí a gente vem com o CN3, tá? Não existe chip KD43CN3, tá, pessoal? Pelo amor de Deus! Tem pessoal que tá dando essa orientação aí e todo mundo tá achando que é chip da KD, chip da KD. Não é chip da KD, é um chip CN. Chip CN3, tá? Esquece esse negócio de KD, tá? O chip CN3 pode ser utilizado em vários equipamentos, inclusive alguns equipamentos nacionais. Tá? Não vão nessa onda pensando que o chip KD-CN3 é da KD. Tá? É um chip CN, é um chip universal. Eu posso usar ele em vários equipamentos. Tá? Pelo amor de Deus. Tá? As pessoas começam a passar informações aí que não tem conhecimento, acaba passando informação errada, e o pessoal que está aí na batalha aí, depois acaba quebrando a cabeça e não sabe realmente como que funcionam os chips, tá bom? Beleza. Então, o chip CN3 vai clonar o chips ID46. Qualquer sistema de qualquer carro, de qualquer moto, que utilize o chip ID46, eu vou utilizar o CN3 para poder clonar aquele chip. Tá certo, pessoal? Então, todo carro que eu for fazer clonagem e que usa-se o ID46, né? Que no famoso código que a Gold colocou, que é o T19, eu utilizo o CN3 para poder fazer a clonagem desse chip, tá? Todo T19, eu quero clonar ele. Qual chip que eu uso? CN3. Tá certo? Tudo bem. Bom, agora a gente vem aqui, ó, CN6, tá? CN6 clona os chips ID48. Eu deixei entre grifado aqui. Por que que eu deixei grifado? Porque esse chip não existe, tá? Os vendedores bolaram essa classificação aqui para poder vender o ID48 mais caro, falando que é um chip para clonagem. Mas o ID48 não tem um chip específico para você comprar, para você poder clonar um outro ID48, tá? Vai clonar, por exemplo, em todos os outros equipamentos também, tá? Pelo amor de Deus. Vai clonar um ID48, né? Que é o T42 ou o T44. Eu posso usar qualquer ID48 da minha locação, que seria qualquer T42, que eu vou fazer a clonagem daquele chip específico que eu quero clonar, tá? Então, isso daqui, ó, você vai pagar mais caro no ID48, tá? Então, compra aí o ID48 T42, você vai fazer a função disso aqui, que na realidade é o mesmo chip, só que os caras inventam para poder enrolar e para poder ganhar mais dinheiro dos outros aí, tá? Agora a gente vem na questão do chip CN-Free, tá? Agora volto a dizer, muita gente fala, SJMD, KJMD, chip King, chip não sei das quantas, que esse chip aqui é da Candy Baby, e piriri, parará. Volto a dizer, esse chip é universal para qualquer equipamento, tá? Tanto equipamento importado como equipamento nacional, tá? Então, o exemplo, qual máquina nacional que eu posso usar esse chip CN-Free? Eu posso utilizar ele, tá certo? Na Rimap 3, tá? Quem tem o equipamento e sabe mexer com o equipamento, sabe que na parte lá da clonagem aparece lá CN-Free, tá? Quem não sabe, pega sua máquina, confere e depois comente nos comentários que achou aí essa parte onde está lá CN-Free, tá? Ou chip CNs comum.
né, que é o chip CNS comum, são os chips individuais, tá? Cada um eu vou fazer determinadas clonagens. O chip CN free, cada chip eu faço um mix de chip que eu posso clonar ali, tá? Então a gente tem o chip CN free vermelho e temos o chip CN free azul, tá certo? O chip vermelho CN free, qual chips que eu consigo clonar com ele, tá? ID4D60, família ID4D60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, tá certo? 40 bits e chips de 80 bits, DST+, tá? Então, por exemplo, se eu pego aqui o ID4D63 da Ford, eu vou conseguir clonar tanto o chip que é 40 bits ou o chip que é 80 bits, tá bom? Aí depois eu consigo clonar ID46, ID4C, ID47, ID48, ID11, ID12, ID13, ID14, ID15 e ID33. Com o chip vermelho, eu consigo fazer consigo fazer essas clonagens de todos esses chips aqui, tá bom? Então, eu vou pôr lá a chave do cliente lá na máquina, vou mandar ler. Ah, me deu aqui o ID33. Eu posso utilizar o chip CN Free vermelho, universal, para poder fazer a clonagem de ID33. Então, aqui, ó, daqui para baixo, tá? Deixa eu fazer aqui, ó. Daqui para baixo, o chip CN Free vermelho faz as vezes do chip T5, que é o T20. Né? Que o chip T20 eu consigo fazer a clonagem dos chips ID11, 12, 13, 14, 15 e 33, tá? Então ele é um chip universal. Com esse chip eu consigo fazer clonagem desses todos os IDs aqui de todos esses chips, tá bom? E o CN Free azul eu consigo fazer a clonagem determinados chips ID46, família ID4D60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, aquela mesma coisa lá em cima, no do vermelho, tá? 40 bits, 80 bits, DST+, tá? E do chip comum, então posso utilizar o CN Free azul para poder fazer essa clonagem. E também vou clonar o chip ID6A, ID6B, ID71, ID4C, ID11, 12, 13, 14, 15 e 33. E aqui vem o Ford 83, que é o ID4D63, 80 bits, tá bom? Ou 40 bits, tá? Então, determinado da máquina, ela vai me dar a leitura desse chip como ID83. Mas na realidade, se você utilizar uma outra máquina para ler, vai aparecer ID4D63 DST+, que aí pode ser um chip de 40 bits ou um chip de 80 bits, tá? E o Toyota 72G e o Kia 70, tá? Eu não quero alongar muito nesse vídeo, quero deixar esse vídeo bem pequeno, senão fica muito alongado. Então, eu espero que a partir de agora algumas pessoas entendam que os chips CNs não são chips de determinadas máquinas. Eles são chips universais para clonagem. Esses chips podem ser utilizados por vários equipamentos do mercado, tanto equipamentos importados como equipamentos nacionais. Não são chips específicos de uma máquina. Não é um chip, chip CN é o chip da CN900. Ah, o chip CN é o chip da KDX2. Tá certo? Ah, o chip CN é o chip da Handy Baby. Esqueçam isso, tá, galera? São tudo chips CNs. Tanto chips CNs e o chip CN Free,
né, que muita gente chama ele de Chip King, né, não são chips da Hand Baby. Esse chip eu posso utilizar ele na Remap 3. Eu tenho a possibilidade de usar o chip CN individual ou o chip CN Free, que é o tal do Chip King, vermelho ou azul, dependendo do chip que eu tiver em mãos lá. Então eu posso comprar chip CN, é chips para clonagem. Eles não são designados para máquina X, tá? Todas as máquinas do mercado utilizam o chip CN para clonagem. É o que eu deixei bem falado no começo. Antigamente a gente só tinha qual chips? TPX. Nós tínhamos TPX1, TPX2, TPX3, TPX4, TPX5, TPX6 e assim vai. Por exemplo, o TPX1 a gente utilizava ele para clonar o chip ZD4C. TPX2 utilizava ele para clonar um chip ID4DMA0. O TPX3 utilizava ele para clonar o ID46. Assim, excessivamente. Tá? Só que os chips TPX, eles são de vidros e o custo dele é um pouco mais alto. E hoje nós temos os chips CNs, são de carvão, com custo um pouco menor. Tá? Só que para ficar com entendimento de todo mundo aí. Chip CN não é um chip único para um equipamento só. São chips universais para todas as máquinas de clonagem. Tanto máquina nacional como máquinas importadas. Valeu, pessoal. Muito obrigado a todo mundo. Obrigado a todos. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Acompanhe os nossos vídeos. Acompanhe o nosso trabalho. Dê os seus comentários, que a gente ainda vai fazer um vídeo respondendo comentários aí de todo mundo aí, tá bom? Muito obrigado a todo mundo, valeu, um abraço, canal Márcio Bom, esse que nos fala é o Márcio Bom, e até o próximo vídeo informativo, esclarecedor, um vídeo para tirar dúvida, um vídeo para entender o que está acontecendo no mercado dos equipamentos nacionais, importados, enfim. Tá ok, pessoal? Muito obrigado a todo mundo. É Márcio Bom, canal Márcio Bom. Muito obrigado a todos. Espero que esse vídeo todos tenham gostado. E até a próxima. Valeu!